Olá meninas, bem-vindo ao canal. Eu sou Mel Lopes e hoje nós vamos aprender a fazer esse kit, esse lacinho aqui, ó, para completar nosso kit. Super fofo e lindo, tá? Nós vamos precisar de fita métrica, grampinhos, papel, linha e agulha, tesoura e um isqueiro. É um isqueiro. Tá? Nós vamos iniciar o laço. Então, vamos fazer aqui a medida. Eu vou medir para vocês. Tá? Eu vou deixar na descrição do vídeo também, tá? Duas vezes de 18 centímetros. Fita número 9 de gorgurão, número 9 de 38 milímetros. E duas vezes de 15 centímetros. 15 centímetros, tá? Na fita número 9, tá? Estou usando a fita de gorgurão número 9 de 38 milímetros e meia de seda, tá? Tô usando essa marca aqui e vamos começar. Vamos primeiro cortar a meia para fazer a tiarinha slim. Tá? Que eu faço assim, ó. Acerto uma puxadinha, certo? E tiro, ó, esse excesso aqui, ó. Essa parte aqui que não fica legal. Então, essa parte aqui a gente tira as pontinhas e acerta, tá? Que eu dou uma cortadinha. Vou cortando, tiro esse excesso. Não tiro muita coisa aqui, ó. Como vocês estão vendo, e vai ficar assim, ó. Deixa eu chegar mais para trás para vocês verem. Nossa. Ela tá dobrada, ela está dobrada ao meio, né? Assim, eu vou dobrar assim. Deixa eu mostrar aqui para vocês como que ela é, como que ela está, né? Como que ela é, que vocês já sabem como é que é, né? Aqui, ó, tá assim, e assim eu dobro ao meio. Dobro duas vezes, tá? Essa. E agora dobro novamente. Dou uma esticadinha, uma puxadinha. E vamos cortar. Aqui, ó. Vou certinho em cima de onde eu marquei. E corto. Ó, só cortando devagar, porque a meia de seda dela é muito fininha, tem que ter muito cuidado. Aqui já cortei dois pedaços, ó. Então dá pra fazer quatro, tá? Aqui. Na marcação também. E corto. Então, uma meia. Um saquinho dessa de uma meia dá pra você fazer quatro tiarinhas slim. Ó. Quatro pedaços de fita. É muito baratinho e fica lindo, né, gente? Fica muito bonitinho. Você pode estar fazendo kit com 10. Eu tô fazendo esse daqui kit com 5, porque esse já é maiorzinho. Se for um lacinho menor, vocês podem estar fazendo com 10. E assim você vai esticando. Vai puxando. Segura no meio da fita, vai puxando pra ficar bem. Não, vira do outro lado. Vai puxando novamente até ficar certinho. Tá? Ele vai ficar certinho. E agora nós vamos montar o laço. Tá? Aqui eu vou fazer assim. Primeiro eu selo as fitas, dobro ao meio, tá? Os quatro pedaços de fita eu selo e dobro ao meio. Aqui não tem erro, não tem nada demais. É só fazer assim nas quatro partes. Tá? Meninas, se vocês estiverem gostando, deixa o like de vocês, curta e compartilha. E você que ainda não se inscreveu, se inscreve. Não esqueça de ativar o sininho para quando tiver vídeo chegar para vocês, tá bom? E assim, ó, nós vamos fazendo. Tá? E aqui eu vou selando todas elas ao meio.
que vai ficar assim. Deixa eu selar aqui. Agora nós vamos montar o laço. Aqui eu já dei uma adiantada, tá? Para o vídeo não ficar muito grande. E esse laço é super fácil. Acho que mais tem esse laço em vídeos. Eu resolvi trazer na faixinha. E vim mostrar para vocês como eu faço e como eu vendo. Como eu faço para me vender, né? Para eu vender. Então, eu vim trazer para vocês também, meninas. Tudo que eu faço aqui, eu gosto de mostrar, de fazer para vocês, porque é sempre bom, você tá ensinando, você tá aprendendo e vice-versa, né? Como eu aprendo, também ensino. E é isso aí. É uma ajudando a outra. E o sol nasceu para todos nós, né? Um mundão maravilhoso desse. E aqui é só fazer assim, ó. Vocês vão acertando, tá vendo que tá, tem que estar entre a marcação que eu fiz certinho. Aí eu coloco ali um grampinho de papel, venho aqui, acerto e selo. Aqui eu vou dar uma seladinha. Selar bem para não desgrudar, não soltar. E agora só vem aqui assim, ó. É muito bonitinha essa tiarinha, tá? E vende muito, tá, meninas? Vende muito. Pode fazer que vocês vão vender, tá? É essa da gravatinha, né? Aquela tiarinha da gravatinha também é super fofa, linda. Olha que fofo. É um lacinho simples e bonito. Agora vamos fazer mais uma. Já deixei duas adiantadas e vim fazer duas com vocês. Porque pode ter alguma menina iniciante. Então, é sempre bom a gente mostrar para quem é iniciante. E esse laço é mais para iniciante também. Super prático, super fácil. Aqui eu vou colocar um grampinho de papel, no mesmo jeito que eu fiz os outros. Esse aqui eu vou fazer a mesma coisa, vou selar. Aqui, ó. Vem aqui, acerto e selo. Selando. Deixar segurar. Selar bem pra não soltar. E aqui eu vou dobrando, vou fazendo a mesma coisa, tá, meninas? Meninas, essas fitas aqui eu compro com a Juliana Russo, fitas de ajuda, tá na descrição do vídeo aí embaixo, o link da loja dela, do WhatsApp dela, falar direto com ela, tá? Fitas da Juliana Russo. Tem tudo para laços. E aqui assim. Então eu fiz uma da pequena e uma da maiorzinha, uma com 15 e uma com 18 centímetros. As outras duas já deixei separado lá, também com 15 e com 18. Tá? Agora aqui é só acertar e alinhavar. Ó, que bonitinho. Então vamos alinhavar. Vamos agora. Aqui é super fácil, rapidinho de alinhavar, não tem mistério. Nossa, vai certinho aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Opa. Quatro, cinco, seis. Sete. Acho que eu devo em sete voltinhos, sete alinhavado. Mas pode dar menos também, tá, meninas? E aqui vai. Alinhavar não tem mistério, é super fácil, super prático. E vamos que vamos. Deixa eu acertar aqui. Ai, desculpa, meninas. Deixa eu tirar aqui esse excesso de linha.
agora deixa eu arrematei aqui. Aqui é a base do lacinho. Agora nós vamos colocar a parte de cima. Vai levando, tá? Quem tá gostando, deixa o like, curta e compartilha. Eu vou postar vídeos agora, menina, toda quarta, toda segunda, quarta e sexta, tá? Segunda, quarta e sexta. Vou tentar colocar, né? Segunda, quarta e sexta. Esse eu vou colocar no domingo, tá? Vou ver se eu coloco no domingo ou na madrugada ou de manhã. Vou ver porque vocês veem. E vem o outro aí, também muito bonito. Eu espero que vocês gostem também. E sempre fazendo assim. Olha que fofinho. Tô com essa clipe que ainda não passou. Aí aqui eu vou fazendo assim. Mais alergia, né, meninas? Negócio de alergia. Mudou o tempo, ataca sinusite. Eu fico alérgica a tudo. Então, mas esse tempinho tá muito bom, tá? Então, aqui, ó, pro acabamento, eu vou estar usando um pedaço. Olha, e aqui eu vou fazer assim. Tiro o excesso. Ela aqui eu vou fazer um nozinho, tá, meninas? Eu não vou colocar nada demais no meio do laço. Um nozinho, só um nozinho já deixa um charme no lacinho. Fica uma peça bonita. Você pode estar vendendo até um precinho razoável, um kit. Eu não sei quanto que vocês vendem aí na cidade de vocês, tá? Aqui na minha cidade eu vendo no preço, no valor. Tá? Quem quiser saber é só me adicionar lá no meu Facebook, falar comigo no Messenger. Tá? E tem meu Instagram também, arroba meuartes com dois S no final. E minha página, Ateliê de Tiaras no Facebook. Aqui, ó. Dou um nozinho. Tá, esse nozinho aqui é o mais simples. Eu acho ele super fofo. Olha que lindo. Tá vendo? Gente, é uma peça que fica bonita com no bebê. Com qualquer roupinha. Esse rosinha aqui combina com vestidinho rosa, até com uma roupinha jeans. E é um lacinho super bonitinho. Entendeu? Baratinho, que a gente não gasta muito material e fica lindo. Lindo. E vocês podem estar vendendo num precinho bom. Vocês vão ganhar um dinheirinho bom também. Meninas, eu espero que vocês estejam gostando, tá? Se estiverem gostando, vocês deixem aí embaixo na descrição do vídeo. Dá um like. Se você também não gostou, pode dar também, deixar seu dislike aí. O importante é interagir no vídeo, tá vendo o vídeo, tá? E vamos que vamos. Aqui, ó. Aqui eu vou colocar um pouco de cola quente, ó. Tá vendo? Como eu coloquei um pouco, eu vou colocar aqui pra quando na hora de colocar a tiarinha na cabeça da criança não ficar dançando. Então, eu gosto de colocar pra ficar grudadinho. Quando você coloca a tiara, fica certinho o lacinho.
Como você também pode estar costurando, tá? O laço direto na tiara e amarrando também. Também faço assim, não achei necessário fazer nesse, porque eu já tô colando ali. E vou colocar uma etiqueta. Tá? Vou colocar minha etiqueta. As minhas etiquetas eu faço com a DMD, tá aqui o WhatsApp deles, tá? Eu vou deixar também na descrição do vídeo o WhatsApp deles. E aqui eu faço assim, ó. Eu colo minhas etiquetas todas com cola quente, tá, meninas? Não fica feio, colo rápido, espalho e fica fininho. Nem parece que eu colei com cola quente, porque é mais rápido. Eu gosto tudo mais rápido, cola quente mais rápido. Então, super prático. E olha que bonitinho. Muito fofo, né? Então, vamos completar nossa cartela aqui com o nosso lacinho. E esse daqui é a cartelinha com 5. Eu coloco um saquinho, fica super fofo. E é só vender. Só arrebentar nas vendas. Espero que tenham gostado. Um abração para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijos.